Então, Thiago, vi que tem a situação da lei aí, tu acredita que seja uma boa oportunidade para o nosso crescimento do clube, ou que ele é uma pessoa que está queimada aí fora, né? Você acredita que seja? Cara, agora eu acho que nós não temos o que fazer, né? Eu sei que ele é queimado, mas é o que vai ter, né? Não tem o que fazer muito. Ó, ali chegou, ali chegou. Opa! E aí, Alê? Fala, Thiago. Beleza, tudo Prazer, bem? Prazer, tudo bom? Prazer é meu. E aí, a turma já tá aí? Já estamos aí, estamos te aguardando aí. E tô até meio nervoso, hein? E aí? Prazer, tudo bem? Alê. Prazer, Alê. Tudo bom? Como é que tá? Pode sentar aí, Alê. Seja bem-vindo. Você participou do Vikings, né? O filme, né? Tudo bom, pessoal? E aí, Alê? Vamos lá. Tudo bem. O que vocês contam aí pra nós? Então, Alê, gostaríamos de trazer uma proposta pra ti aí, né? Tu é um cara que anda queimado no mercado, um cara que tá bem complicada a situação aí. Nós vemos que precisa de um novo mercado, porque onde tu tá difícil. Então, a ideia é te trazermos pro Gramadense, por mais que diretoria todo mundo ache que não é uma boa. Mas nós já achamos que é o momento aí para te dar uma chance nova, para voltar a fazer aquilo que tu já fez por muito tempo, né? Que é trabalhar no futebol. Pô, me sinto muito feliz, assim. É que eu não sei o que, que vocês estudaram a meu respeito, mas eu acho que eu não tô vivendo um bom momento na comunicação, não? Mais ou menos bom? Um tipo um pouco bom ou meio pouquinho? Não sei o que, que é bom, mas eu acho que... Azedou? Cara, Pô, eu trabalhei como treinador muito tempo, né? É o que eu mais gostei de fazer na minha vida. Além de jogar, foi trabalhar com futebol de forma mais direta, né? Mas eu tenho esse trabalho ainda, tenho esse pé na comunicação. Eu acho que eu teria que... Fico feliz com a proposta, fico honrado. Mas eu acho que o ideal seria eu conhecer um pouco da cidade, da estrutura do Gramadense, das condições de trabalho, da condição de vida, porque eu prezo muito a qualidade de vida. Qualitar. Sabe qualitar? Sim. Então, por exemplo, eu sou uma pessoa que me cuido muito fisicamente, alimentação. Então, isso tudo vai ser levado em consideração, eu acho que numa decisão. Então, antes da gente se aprofundar na nossa questão, eu gostaria muito de... Vocês estão chorando? Estão emocionados? De 94 anos, uma história. Tá quase da mesma idade que eu. Não tá muito longe, entendeu? Esse rapaz não tá bem. Ele é da comissão, do direção? Ele é da direção. É o pessoal do marketing, né? Então eu acho assim, que tu tem que respeitar um pouco o clube, entender a história do clube. Tem na Netflix a história? Não. Aí não, é mais tem. Difícil. Tem DVD. Você aceita DVD, tem um DVD, não sei se tem DVD em casa. Tem um VHS, né? Um videocassete. Então eu acho que assim... Tá em Blockbuster aqui? Não. Ai, é difícil. Então, eu vou fazer assim, Thiago. Primeiro, eu queria agradecer mesmo o convite, a lembrança do meu nome. Realmente, a comunicação me quer. Essa é uma verdade. Já, fantástico. Já viu Fantástico? Fala aí. Isso, exatamente. Eu acho que a TV e a comunicação me quer muito, eu acho. Pode parecer que não. Talvez tenha até muita gente tenha certeza que não. Mas a comunicação está de braços abertos ao meu trabalho, sabe? Uhum. Mas eu que estou cansado da comunicação. Como vocês estudaram aí a minha carreira, né? Eu que pedi para sair de todos os empregos que eu tive. Muita gente sabe, a notícia às vezes não... Eu que pedi para sair. Quando eu não gosto, viu, Ruivão? Eu saio mesmo. Então talvez seja o momento de voltar às minhas origens, sabe? Campo e bola, eu acho que é um desafio interessante, mas para isso eu preciso ver se a cidade é bacana e também se o clube tem condições, se eu caigo, de repente, num vestiário, numa roupa de passeio também. E eu gosto de sunga também. Nós vamos precisar dar uma trabalhada com o Mark, assim, nessa questão de ampliar o tamanho das coisas. Mas... Ok. Então, ficamos assim, a gente marca uma nova data, enquanto isso eu vou dar uma olhada em tudo aí e a gente volta a conversar. Não, beleza. Tá bom? Valeu. Muito obrigado, viu? Obrigado, até mais. Parabéns pelo Vikings. Obrigado. Volta pra mesa de pebolim, tá? Que o seu João. Valeu, pessoal. Valeu. We'll be right back.
conheceu a cidade, o que que achou? Olha, que cidade maravilhosa. Que cidade linda, espetacular, qualidade de vida. Olha, uma delícia de cidade, viu? Meu sonho realmente é morar aqui. E o clube? Clube incrível, cara. Olha que eu rodei clube aí bastante. Que clube bem estruturado, pessoal muito simpático, trabalhador, determinado. Olha, eu vou te falar uma coisa, é um clube de primeiro mundo. Gostou da estrutura, campus? Tudo maravilhoso, Thiago. Eu tô muito inclinado a aceitar esse desafio, a de repente recomeçar. Eu amo futebol é minha vida. E eu acho que se a gente tiver um acerto financeiro, se você entender a minha realidade e o meu tamanho, eu acho que a gente pode chegar num acordo aí. Tem que vir de ti a proposta, quanto tu acha, porque na nossa opinião tu tá, né, nós já passamos na outra reunião, um pouco queimado, então acredito que tem que vir de ti isso, porque para nós teria que vir de ti. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou falar mais ou menos uma base de quanto que eu tirava por mês na comunicação, tá? Então eu coloco aqui o valor para você. E aí você vê o que você pode fazer. Ale, cara, nossa proposta. Isso aqui é o que hoje o teu trabalho merece. Todo mês. Pãozinho, sanduíche aí. Não, por dia. É o mês. Sanduíche. O Cristiano não gosta dessa, mas eu acho que pra ti, pelo que tá o teu corpo, assim, eu acho que frio, serve. Frio? Misto frio? Misto frio, refrigerante. Não quer que eu gaste luz, né, Ale? Olha, o Thiago, Viking, Pequeno Príncipe, e você, eu não gostei desde o primeiro dia que eu vi. Qual é o seu nome? Ariel. Não gosto. Eu acho que vocês realmente não têm a menor noção com quem vocês estão falando. Acho que aí a gente tá falando de muitos anos de experiência, de final de Liga dos Campeões, de Campeonato Brasileiro, sabe? De muita competição, muita bagagem. Eu não sou um menino. Então eu acho que vocês deveriam me contratar, porque essa foi a melhor proposta que eu recebi em muitos anos. Muito obrigado pela possibilidade. Estou muito feliz de poder trabalhar com vocês. Esse investimento aqui, Esse investimento aqui vai retornar para vocês, pode ter certeza. Estou muito feliz. Seja bem-vindo, Ale. Valeu. Valeu! A gente ouviu falar muito das suas demissões, né? A gente queria saber qual tua projeção aí para ficar no clube. Não, eu vim aqui. Boa tarde, Joilson. Parabéns pelo seu trabalho, ok? Tá chegando com a gente aí nosso coordenador técnico, Ale Oliveira, que vai estar nos ajudando aí dentro e fora do campo. Saca a bola! Aí! Boa, Maurício! Vamos, Pablo! Taca a bola! Valeu, entra nela! Já mandei meu Pix, porque a gente vai ter o primeiro churras, cada um leva uma caixinha, sabe? Photoshop líquido isotônico de cevada, o gelo vioral, ok?